O sol nascerá e haverá primaveras. Dias bonitos que findarão em noites calmas com estrelas cadentes, coxilhas esverdeadas de vida, com frágeis flores espalhadas no chão. Haverá de existir olhos que reparem no chão. Haverá pedidos para estrelas cadentes. Nas coxilhas, as flechilhas não morrerão. Haverá o relincho do potro, covas de touro recém-escarvadas. O voo da garça será sempre suave, porque os bichos não mudarão. Haverá o fogo de chão ficado no coração do velho. Haverá o peão com outra ciência executando a lida campeira. Haverá outra coisa em vez da carreta. Haverá outra medida que não a légua. Os relógios, sem tic-tac, marcarão um tempo mais ligeiro. Haverá o pampa mutilado a sangrar, esvaindo sua seiva em grãos cor de ouro. Haverá o ouro que os homens colherão. Haverá imagens fictícias pintadas com a cor deste ouro, brilhando ao sol, e que ao tempo não resistirão. Haverá vontade do bastante, e poucos terão o bastante, e a muitos só sobrará o pouco. Haverá fartura e haverá fome. Haverá tropeiros de ideias alheias, xangueiros de ocasião. Benevolência e bondade serão taperas. Haverá máquinas que tudo farão. Haverá alegria, tristeza, mágoa. Haverá saudade, angústia, solidão. Pois haverá alma nos homens, mesmo eles não se parecendo com homens. Haverá a emoção e a lágrima. Haverá derrota, mas o sol nascerá e haverá primaveras, coxilhas esverdeadas de vida com frágeis flores espalhadas no chão. Haverá de existir olhos que reparem no chão, nas coxilhas, as flechilhas não morrerão.